Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e a gente tá aqui jogando Don't Bite Me Bro. Pelo que a gente conseguiu ver da história aí, caiu um meteoro na Terra que transformou a galera toda em zumbi. E agora a gente tá seguindo esse tiozinho. Ele tá falando pra gente seguir ele porque ele tem um acampamento e falou que graças a Deus alguém conseguiu se salvar. Venha pro meu acampamento, rápido! Vamos dar um join aqui. Vamos pegar esse carinha aqui, ó. Vamos ver um carinha aqui, tal. Vamos jogar, ó, vamos jogar com esse carinha aqui, ó. Apelidar ele de Thomas. Vamos jogar o tutorial aqui. Por que Thomas? Mano, esse cara aqui parece aqueles cara hipster, tá ligado? Mal sabe sobreviver. Será que ele saberia sobreviver num apocalipse zumbi? Ataque é R2, hein? Vamos lá, Thomas! Vamos bater nos zumbis, hein? É pra bater no zumbi? É pra bater no zumbi? Eita, o Thomas já chegou tomando uma na boca! Opa! Toma, monstro! Toma! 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 Sangue pra tudo quanto é lado! E aí, agora acabou? A gente tem que voltar lá pro tiozinho? Ô, tiozinho! Não, tem que fazer a voz, né? Ô, tiozinho! Matei os monstros! Kill the bastard! Não foi todo mundo, não! Não foi todo mundo, não! Seu vacilão! Tá bom, deixa eu ir lá! Deixa eu pegar meu iPhone e ir lá! Pum! Toma! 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 Agora foi, hein? Oh, ganhamos um troféu! Primeiro troféu aí! Deixa eu ver aqui! Colete 39! É, o que, que é isso aqui? Peças de madeira das árvores! Tá bom! Feio do caralho! Vamos lá, pegar madeira agora! 39, hein? Ele falou 39. Já tenho até a tática aqui, ó. A gente vai pegar essas madeiras mais afastadas, porque aí, se vier mais zumbi, os zumbis, eles vão ter que ficar desviando das árvores, né? Então, acho que vai ficar mais fácil pra defender. Ok, agora guarde as madeiras na causa. Na causa é foda, hein? Na casa. Na casa, é pra guardar na casa, na casa, na casa, na casa. Vamos lá, vamos lá. Ó. E aí, o que, que eu faço? Como é que... Ah, tá. Só encostar, só encostar, só encostar. Depois, construir L2. Tá bom, construir L2. Construa uma parede para reparar a cerca. Tá, beleza. Construa uma parede para reparar a cerca. É isso aqui, né? Opa, acho que é isso aí. Ó, tô, mano. Tô me dando muito bem nesse jogo aqui. Deixa eu ver outra aqui. É wall, tem que selecionar a primeira e depois colocar a cerca ali. Olha só, mano. Mamão com açúcar, hein? Vamos lá, Thomas. Firmeza total. Construa 4 espinhos em qualquer lugar do acampamento. Tô morrendo. Tá, pera aí, como é que eu faço? O que, que é isso aqui? L1? Que barulho é esse aqui? Ah, sei lá, meu. Spikes! Espetos! Eu acho que esse jogo aqui ele não tá em português, não, né? Beleza, vamos construir mais espetos. Espeto aqui. Mais um espeto aqui. Opa, opa, o que eu fiz ali? Espeto aqui, ó. Firmeza, quero ver o zumbi que vai passar aqui agora, hein? Quero ver o zumbi que vai passar aqui. Fechou? Fechou? O que ele tá falando agora? Não tá dando pra ler nada. Sai daí, tiozinho. Sai daí, tiozinho. Não tá conseguindo entender nada. Colete 25 peças de madeira. Ô, esse tiozinho aí também tá... O cara tá exigente, hein, mano? Fala só pra eu coletar os paranauê e fica ali, quietinho, né? Só olhando, só olhando. Ah, velho filho da puta. Só olhando. Vamos lá, vamos lá. Vem pra... mais pra cá, tio. Não consigo vir por causa de você, mano. Fica aí fazendo essa barreira aí. Mais 10 peças. Aê, vamos lá.
Upgrade, upgrade. É, faça algumas paredes. Faça algumas paredes, pô. Vamos lá, fazer parede. Tem que colocar os bugs aqui primeiro, né? Eu já coloquei já os... As madeirinhas? Parede, parede, parede. Como é que faz parede, meu Deus? Ah, upgrade aqui, ó. Beleza. Beleza. Vou colocar do outro lado ali agora, né? Beleza. Beleza. Vou colocar aqui na frente agora? Beleza. Não, isso daqui tá praticamente... Colete mais 10 peças de madeira. Mano, essa... Essa casinha aqui, esse acampamento, esse mini acampamento aqui... O cara tá fazendo eu montar uma fortaleza pra ele, meu. Tiozinho aí... Tá se aproveitando... Da minha necessidade de moradia e fazendo eu construir uma fortaleza pra ele. Deixa eu ver. Faça mais algumas paredes pra mim. Ele é tipo o Mestre Miyagi, né, mano? Botando aqui o Daniel San hipster pra trabalhar. É, como alguma coisa. Vamos lá. Ah, tô ganhando vida. Break open this bullet. Ah, tá. Tipo... Tá. Pá! Ah, agora eu tenho arma? É isso mesmo? L1 mira, R1 atira. Atire nessas garrafas. Pum! Olha só, mano. Eita, errei. Ah, sim. Mano, eu tô aqui, ó. Camira daquele jeito depois que eu joguei Fortnite, hein? Deixa eu ver, eu tenho um pressentimento que os zumbis vão atacar a qualquer momento. A horda está se aproximando. Tá lá em cima, né? A flechinha tá apontando que eles estão lá em cima. Vamos lá. Vamos arrebentar os zumbis. Cadê? Ó, tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tá me seguindo, tá me seguindo. O X, ele dá esse dash aqui muito louco. Olha que da hora. Poderia ter... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, tem mais zumbi aqui, ó. Ah, ele não me viu, hein? Não me... Toma, toma, toma! Ele não me viu também. Toma, toma, toma! E aí, agora, o que eu faço? Vamos pegar recursos antes que eles voltem. Ah, entendeu, entendeu. Vamos lá, tiozão, vamos lá. Eu vi um... Ele viu alguma coisa que... Eu vi alguma coisa que talvez possa parar isso. É, isso aí. É isso que ele viu. Mapa. Ó, tá piscando os bagulho tudo ali. Você pode achar comida nessas latas. Ah, entendi. Comida do lixo, né, meu? Videogame foi sempre assim. Quem nunca? Pegue alguma gasolina para o seu caminhão. Olha, roubando gasolina mesmo. Eita! Sai daqui, sai daqui, sai daqui! Mano, matou o tio, velho! Não! Ah, tudo bem, o acampamento ficou pra mim. É, tudo bem, o acampamento ficou pra mim. DLC itens estão... Available. Disponíveis. No menu de pausa. Tá bom. Não, mano, eu não sou desses caras não, velho. Deixa seus paranauê aí. Aí, ó. Só navegar. Só e ser feliz. Beleza. Então, cancel. Cancel. Não dá. Que porchês o quê, mano? Aí, firmeza. Agora sim. Porra, o tiozinho aí, mano. Tá até verde o tio, velho. Caraca, mano. Ó, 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 ó. Não viu, hein? Toma, toma, toma. Eita, porra. Toma, toma. Ó, parece que se eu pegar os zumbis aqui pelas costas, eles não tem reação, hein? Então vai ser assim, ó. Toma. Enfiando o pau nas costas do zumbi.
Tá vindo uma horda ali, ó, o número 4, né? Será que eu tenho que ficar esperto ou será que dá pra buscar alguma coisa lá na cidade? Vamos colar lá, né? Vamos colar lá. Ó, o zumbi ali. Opa, o zumbi, quando ele faz esse barulho, quer dizer que ele me viu. Toma, toma! Vou abrir o mapa aqui porque eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu tô naquela parte piscando. Aquela parte, a bolinha é orbe. Tem gasolina. Na verdade, o... Como é que é? A bomba de gasolina. Survivor. Ah, tá. Os bonequinhos ali que parece... Os bonequinhos do Atari são sobreviventes. Bom, então vamos ver onde é que tem sobrevivente. Tem nego lá pra cima. Tem nego lá pra cima. Pegar mais gasolina, hein? Vou roubar todas as gasolinas da vizinhança, mano. Toma! Toma! Opa, opa. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Toma! Toma! Meu Deus do céu. Ó, dá pra dirigir isso aqui, mano. Depois a gente dirige. Vamos encontrar o sobrevivente primeiro. Vamos matar aqui, ó, cara. Toma! Toma! Vamos lá. Ah, esse mano aqui, ó. Help me! Me ajuda, por favor! Meu parceiro foi num chamado e nunca retornou. Você pode me ajudar a encontrar o meu parceiro ao redor da cidade? Tá, eu apertei sim aqui. Acho que foi, né? Que isso? Eita! Caraca, velho, morri de desgosto, mano. Caraca! E agora? Tá vindo? Vamos pegar outro cara aqui, ó. Vamos pegar o Bob. Agora é o Bob. Roqueiro, tal. Bob, cadê você? Não, daqui não é o Bob, mano. Daqui deve ser outro cara. Vamos dar um nome pra ele aqui. O Miguelito, vai, mano. Miguelito. Ai, caramba. Arriba, arriba. Arriba. Caramba. Ustedes não vão atacar mi acampamento. Arriba. Balitas. Horda 3, hein? E aí, será que é só isso mesmo? Ficar fazendo esses paranauê aqui? Vamos tentar encontrar lá o parceiro do delegado lá. E vamos ver se... Ai, caramba! Zumbi! Em minha frente! Vamos lá, vamos lá. Ele falou que ia estar ao redor da cidade, né? A cidade aqui, ó. Será que é o cara que tá... Ah, o cara que tá aí em cima aqui é o guardinha. A gente já falou com ele. Nossa, mano, olha o carinha aqui, tá... Eita porra, mano! Carai, véi! Ai, caramba! Arriba! Ó, dando lé no... Chega aí, chega aí! Vai, dar um tiro nele, guarda! Isso, nossa, headshot! Que headshot lindo! E aí, Totó? Vamos alimentar o Totó. Alimentamos? Firmeza total. Por favor, me leve para o seu acampamento. Vamos lá, tia. Guide to base. Ô, eu tô só o pó aqui. Eu tenho que encontrar alguma comida, hein? Cadê as latas de lixo? Vamos revirar a lata de lixo, tia. Lavassura! Lavassura, tia! Vamos-nos! Comer alguma coisa? Vamos lá, lata de lixo aqui, ó. Pum! Não tem nada? Ah, tá. Ah, mas não... E aí, eu... Ah, sei lá, mano. Vambora, vambora, vambora. Eita, caraca, véi! A mina tá com um 3-8 ali, mano. Que da hora. Aê, firmeza. Passou logo pela parede, né, mano? É tipo isso, véi. E aí, Totózinho? Totózinho tá aqui, ó. Uma firmeza, tal, tá, de boa. E vamos tentar encontrar agora o parceiro ali do xerife. Ai, ai, caramba.
Corre, Totó! Vamos, vamos, vamos. Eita, pô. Quanto zumbi, mano. Esse não me viu. Toma, toma. Vambora, vambora, vambora. Opa, tem balinha ali, hein. Pegar umas balinhas aqui. Eita, o que ele tá fazendo com o carro? Vambora, Totó. Pegar a gasolina aqui. La gasolina. Eu preciso de la gasolina. Vamos ver onde é que tá aqui. A casa pegando fogo. Vamos avançando, mano. Vamos. Ó, tem uma coisa que eu aprendi aqui no Resident Evil. É que você não deve perder tempo com esses zumbis. Aí você sai andando assim, ó. Você vaza. Toma! O Totó tá dando conta de todo mundo. Toma! Toma! E aí, o carro de polícia tá aqui, mano. Mas o carinha não tá aqui, não. Vamos matar esses dois aqui, Totó. Toma, toma, toma. E aí, eu procurei o tiozinho aqui e não tá por aqui não, hein. Ah, tem que tá lá em cima. Olha, olha. Bater aqui, ó, nesse corpo aqui. Vem, Totó, vem, Totó. Fica vacilando aí, mano. Oh. Ih, caramba. E agora? A horda tá lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Totó. Mano, não dá pra passar aqui. Pera aí, Totó. E o Totó tá me travando. Aí sim, esse é um jogo. Esse é um jogo muito bem programado. Onde as coisas funcionam. Eita, eita, eita. Caramba. Pera aí que eu tô voltando. Pera aí que eu tô voltando. Cadê, cadê, cadê? Vamos pegar, Totó. Pá, pá, pá. Caramba, caramba. Tiro, tiro. Ai, caramba. E aí, que aconteceu? Passamos? Ah, moleque. E agora, vamos dar de comer aqui pro Totó. Acho que... Ah, dá sim, ó. Já era, tá de boas. É, eu vou finalizando o vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente continua. O Miguelito vai continuar procurando aí o amigo do xerife. Firmeza? Então se você curtiu, deixa aquele like. Se você não curtiu, deixa o dislike. E aí, você já tinha jogado esse jogo? Eu não sabia que ele tava de graça na PSN, hein? Fui, procurei esses dias aí, encontrei. Eu falei, olha só que legal. Mas é isso aí. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.